Giuseppe escolheu o piso para a casa que está na fase de acabamento. Essa está sendo a parte mais fácil. O início da obra foi pesado. Eu paguei uns 30% a 40% mais caro, né? Por causa que estava faltando material básico. E assim, onde tinha, a gente tinha que comprar, mesmo sabendo que estava pagando mais caro, ainda pedindo, pelo amor de Deus, para eles entregarem. Vaso, porta-toalha, cabideiro, essa parte, elas são mais difíceis. Mas tem lojas que já entenderam esse processo do mercado e conseguem ter esse estoque. Às vezes não tem aqueles produtos que são da linha dourada, a linha rose gold, a linha preta, que são produtos que vendem com menor quantidade. Há um ano, a equipe desta loja de acabamentos percebeu um aumento de 40% na procura por materiais à pronta entrega. Foi preciso reforçar o estoque porque vieram clientes até de outros estados. Mesmo assim, hoje em dia, alguns produtos estão muito na moda, como, por exemplo, os porcelanatos conhecidos como grandes formatos. Neste caso, é preciso esperar um prazo de até 90 dias para levar o produto para casa. Com essa questão da pandemia, a gente notou que as pessoas começaram a gostar mais das suas casas. As demandas das fábricas começaram, né, a todo vapor, prédios construindo a todo vapor, pessoas construindo a todo vapor. E nós começamos a analisar essa sistemática e nisso, né, nós começamos a investir ainda mais em estoque. O Sinduscom explica que o prazo para entrega das indústrias para louças, por exemplo, de 2 meses passou para 10. Alumínio foi para 120 dias, aço, fios e cabos, 60 dias. Veio o auxílio emergencial, injetou uma grande quantidade de capital na base da sociedade, que estava carente de melhorias habitacionais, até em função do risco de isolamento social. Então, isso aumentou fortemente a demanda e contrapôs com uma indústria que estava desmobilizada. Isso provocou dificuldade em colocar os produtos no mercado, tanto em prazo quanto em preço. Os preços daí subiram. O dólar também, que houve uma desvalorização do câmbio, do real em relação ao dólar, o que provocou que as indústrias abastecessem o mercado externo e também, faltando material, subiram os preços. Ele diz que é preciso abrir concorrência de mercado para que os preços caiam e a oferta aumente. O Brasil precisa baixar as alíquotas de impostos, precisa estimular a concorrência para que haja, nessas condições de aumento de demanda, condição de abastecer o preço e o preço não subir, vamos falar assim, fora de controle, que é o que a gente está vendo. Enquanto isso, escolha quem entende de obras para ajudar no planejamento. Se você quer para esse momento, a gente tem que tentar colocar o que a gente tem de mercado da melhor forma dentro do seu projeto. Diante da procura, as empresas estão buscando se adaptar ao mercado aquecido. Você tem que entrar naquela sistemática do lead time, entender o tempo de reposição desse produto para não deixar faltar no mercado, porque a demanda tem aquecido cada dia mais. A procura aumentou muito, então a oferta, eu acho que as empresas elas fizeram mais estoque, eu acho que a tendência agora é ir para uma normalidade, né?